mais uma faixa azul. Essa fera chegou aqui na academia, não chegou devagar, já chegou acelerada. Quem treina com ela sabe, parece um trator. Nunca vi tanta força numa mulher, mas apesar disso, procura fazer a técnica, treina bem, treina direito, aprendeu a treinar com todo mundo, e agora ela já alivia quem tem que aliviar, acelera quem tem que acelerar. Até os homens já falaram pra mim, falou: meu Deus do céu, troquei força de igual com ela. É verdade. Então, já assim, entrou em campeonato, se testou, lutou muito bem, vem de uma família de lutador, tem um incentivo enorme dentro de casa. O marido, pô, é faixa preta, 3 graus, deu a honra de começar a treinar com a gente aí. Trouxe toda a família, isso é o maior elogio que a gente tem na academia. Bora, mano! Aí, garoto, isso aí.